À medida em que ancoramos e percorremos as ondas ilimitadas e aceleradas das frequências divinas cósmicas, estamos no processo metamórfico em expansão da consciência. Sejam todos muito, muito bem-vindos ao canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e para o seu coração. E a mensagem que eu trago hoje é da Federação Galáctica, destinada para a família da luz, e é de Aurora Rey. Enquanto você dormia, nós transmitimos novos códigos para as células do seu ser. E queridos, você tem o poder e possui todas as ferramentas necessárias para trazer a libertação do seu planeta. Nós lhe demos os meios para derrotar os seus inimigos com suas próprias armas, como você poderia dizer na sua linguagem humana. Há muita coisa acontecendo no seu planeta no momento. É a batalha final entre a escuridão e luz. Lembre-se de que a luz é informação e, portanto, a escuridão é a falta dela. Conforme você se informa, seu inimigo perde o poder. Essa luz alterou sua frequência. Cabe agora a você a manter essa frequência e se tornar os guardiões da frequência, para que os outros possam acessar essa frequência com mais facilidade. Muitos ainda estão incrédulos, mas estão vendo o seu mundo e as suas crenças desmoronarem diante dos seus olhos. Compartilhe a sua luz com eles. Informe-os. Não pedimos que você faça isso com gritos e chutes. A sua tarefa é fazer isso pacificamente. Deixe as informações lá, para que eles façam referência quando estiverem prontos para receber e depois prossiga. Você se inscreveu para isso? Você está preparado para isso? O tempo está chegando agora. No momento em que um humano começa a questionar a sua realidade e os motivos daqueles que estão no controle, eles começam a subir do sistema matricial tridimensional para 4D. Esse processo é o que chamamos de despertar. E isso que está acontecendo com o seu pessoal no momento. Este é o despertar em massa da humanidade. A Matrix 3D que o manteve escravizado está desmoronando e perdendo seu próprio fundamento de engano, mentira e controle. O sistema está caindo e não há mais volta. Vocês são os grandes guerreiros da luz, buscadores da verdade, orientadores e filhos do sol, que trarão um novo amanhecer. Este é o seu tempo. Não tema. Estamos aqui com você. Você pode ver as nossas naves nos seus céus noturnos e pode nos sentir em seus corações. Começamos a entrar em contato com você. Abra seus corações para ver os sinais. À medida em que a libertação da Terra prosseguir, chegaremos mais perto. Esta é a vitória da luz sobre as trevas. Ahô! Nós te amamos muito. Nós somos sua família de luz. Aurora Rey, embaixadora da Federação Galáctica. Gratidão por assistir a esse vídeo, compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se você quiser obter o Guia da Ascensão Eu Sou, eu vou deixar o link de Aurora Rey na descrição deste vídeo. E se você gostou do vídeo e é novo por aqui, inscreva-se no canal e se você clicar na opção de todas, você vai ficar por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. Curta, compartilhe, é dessa forma que a nossa mensagem é levada para o mundo. Gratidão por apoiar e acompanhar o nosso canal. Contribua para a nossa comunidade deixando seu comentário ou a sua sugestão. É muito, muito importante para o crescimento e o desenvolvimento do canal. Desejamos bênçãos para a sua vida e de seus amados. Um beijo no seu coração. Namastê.